Jogos em mídia digital barato é na Kratos Games. Link aqui na descrição e use meu cupom de desconto. Cansou do visual do seu console? Quer personalizar ele? Compre uma skin na Pop Art Skins. Link aqui na descrição. Fala aí, galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Galera, no vídeo de hoje eu trago aqui mais algumas informações gamer. Mas antes de começar, manos, vão aí aqui embaixo. Vão aí aqui embaixo, deu certo o que eu quis dizer, né? Mas enfim, vão aí e se inscreve no meu canal se você for novo, pra não perder nenhum vídeo, sair todos os dias. Mantendo lá o sinozinho ativo pra ser notificado quando sair vídeos novos. E clique aqui também no gostei pra dar aquela força e bora para as informações de hoje. Começando com a primeira, galera, finalmente, mano, finalmente mesmo, a Sony mandou uma atualização nova no PlayStation 4, que é a 5.1, no caso. Tinha a 5.0, agora a 5.1. Pra quem não sabe, eu fiz um vídeo falando da 5.0, falei das novidades e tal, beleza. Vi até algumas coisas interessantes, uma delas é fazer live stream Full HD, 1080p, 64 por segundo, mas enfim. O problema da atualização 5.0, que saiu por último, é que ela tava dando algum problema para alguns usuários no PlayStation 4. Eu até fiz um vídeo recente, saiu essa semana agora que passou. Eu fiz um vídeo falando sobre muitas pessoas que estavam reclamando da atualização 5.0, que tipo, para algumas pessoas não estava conseguindo atualizar para essa atualização, tava dando um erro lá e não conseguia atualizar. Então, sem atualizar, mano, não conseguiria jogar online, porque sem atualizar você não consegue jogar online e também não consegue baixar nada de DLCs, atualizações, nada dos jogos. Então você fica literalmente inativo, você fica literalmente offline. Então isso é muito chato, mas a Sony mandou essa atualização aqui bem rápida. Eu tenho certeza também que foi pra corrigir isso, porque muitas pessoas estavam reclamando, até eu fiz um vídeo falando sobre isso. Então essa atualização 5.1 foi pra arrumar esse problema. Espero que agora fique tudo tranquilo. Quem não tava conseguindo atualizar, inclusive um amigo meu, Daniel Canaldi, ele não tinha conseguido atualizar o PS4 dele e tava parado lá encostado, porque enquanto não saía outra atualização, ele não tava conseguindo atualizar. A mesma coisa aconteceu com várias outras pessoas, não tava conseguindo atualizar o PS4 para a nova atualização, entendeu? Mas agora eu acho que vai tudo voltando normal. Essa atualização, olha, é só uma atualização para melhorar a performance do videogame, certo? Que é a 5.1. E é isso então. Outra informação, galera, é um novo visual, nova versão de um controle do PlayStation 4. Não é um novo controle, igual eu fiz semana passada, que a Sony anunciou um novo controle do PS4, que parece o do Super Nintendo. Esse que é o controle tradicional, esse controle aqui, porém, de outra cor. Uma nova cor do controle, digamos assim, para ser mais fácil vocês entenderem. E ele tem até o nome, que é Sunset Orange. Pelo nome em inglês já dá pra saber o que que é. É umas partes em laranja, né? Que na imagem vocês veem que a frente é laranja, muito bonito. E atrás uma camada azul. Cara, muito bonito, certo? Isso já vai estar chegando aí em vários lugares do mundo. Vai estar chegando até na Austrália aí, certo? E o valor desse controle vai ser de $100. Convertendo o valor direto fica R$322. Isso já com a importação e tudo mais, imposto e tudo mais. É tipo assim, é um pouquinho mais caro do que o normal. Esse controle aqui, ele custa em média R$250. Esse vai custar R$322. Um pouquinho mais caro, podia ser o mesmo preço, eu acho, porque o controle não muda nada, só muda a cor. Então eu acho que devia ser o mesmo preço, mas como eles inventam esse negócio de nova cor e tal, quer chamar a atenção, ele sempre cobra um pouquinho mais caro. Mas tirando por base disso, eu acho o controle muito bonito. E vocês, o que vocês acharam? Comenta aqui embaixo. E galera, basicamente é isso então. As notícias eram rápidas do vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Gostou então, clica aqui embaixo no gostei. E me segue no Instagram, tá aqui na descrição. E é isso, galera. Valeu, falou e fui!